Seja bem-vindo, invocados! E hoje, galera, o pano para patente 69. E eu quero agradecer a todos que me ajudou aí no COPE, que upar não tá tão fácil hoje em dia, mesmo você tendo Mega Boost, a dificuldade de ter gente para jogar COPE tá foda, mas aí eu consegui upar. E só falta uma patente, velho, pra chegar novamente na patente 70 e provar a todos que eu não desisti do jogo. Então, amanhã tem top 5, sem falta. Então valeu, falou e até a próxima. Fui, é nóis, moleque. Caveirão na área, hein?